Olá pessoal, aqui é o Hermano, estou gravando esse vídeo no dia 13 de agosto de 2020. Vamos trabalhar com redes e computadores 2, curso de tecnologia em sistemas para a internet e o TFPR Campus Guarapuava, Paraná. Bom, nós estamos configurando aqui o domínio, simulando aqui como se a gente estivesse configurando a rede de Guarapuava, pr.gov.br. O DNS raiz é o DNS1, vamos arrumar a página web do domínio guarapuava.pr.gov.br. E na sequência vamos arrumar também a página web do subdomínio entre rios guarapuava.pr.gov.br. Agora domínio porque a gente delegou, né, esse subdomínio para o DNS2. Então a página vou fazer o seguinte: servidor web ainda não mexi, aqui possivelmente está rodando aqui a página padrão do servidor web. Página padrão já vem com o Apache. Só vou remover aqui. Vou mostrar só para a gente verificar antes, né? Então, olha só, vamos aqui no notebook. Vou usar o navegador Lynx. Tem outro navegador Lynx também. Vou acessar com outro Lynx. Vou acessar o site www.guarapuava.pr.gov.br. Não vai funcionar porque não tem configuração de DNS ainda. E nem mesmo o www.entrerios.guarapuava.pr.gov.br também não tem essa informação. Então aqui continuamos com a nossa, com fazer um teste agora com o endereço IP. O servidor web 2, vou carregar aqui os endereços IP, o servidor web 1, 180.0.0.200, deve estar funcionando aí com Apache padrão aí, ó. Apache Debian Default Page. Ok, aperta a letra Q para sair ali, confirmo. Então a página do Web 1 está ok. A página do Web 2 é 180.0.181.201. Também ali a Apache padrão, aperta a letra Q para sair, está ok. Eu quero acessar essas páginas. Primeiro vou entrar aqui no servidor Web 1. Vou remover lá aquela configuração. Vou criar um novo arquivo aqui de página web, aqui está. Página Prefeitura de Guarapuava. Aqui já está pronta a página da Prefeitura de Guarapuava. Vamos testar, ver se já funciona. Acessar pelo IP, né? Que é o 180.0.0.200, página Prefeitura de Guarapuava. Muito bem. E agora aqui no servidor web 2, vamos remover a página antiga e vamos criar uma nova página. Página Distrito Entre Rios. O Web 2 já está funcionando também. Então vamos ver se já funciona aqui com links usando o endereço IP 201, página Distrito Entre Rios. Então aí as duas páginas já estão no ar. Beleza. Lá no DNS, fácil, né? A gente já fez isso antes também. A gente pode colocar tanto domínio com www sem www. Basta eu editar aqui. Vou adicionar essa informação aqui, ó, arroba in address 180.0.0.200. Esse aqui é o endereço IP do servidor web. www in address, opa, in cname, arroba. E a gente pode pôr aqui também o web 1, mais um nome ali para ficar completo. In cname, arroba. Então aqui nós temos sem www, com www e ainda tem o domínio web 1. Aqui já está pronto, só reiniciar, ó. De novo, restart. Vamos ver se está ok. Carregou Guarapuava, ok. Então, o domínio de Guarapuava já deve estar funcionando. Vamos fazer aqui, ó, links guarapuava.pr.gov.br. Página Prefeitura de Guarapuava. O mesmo links agora, só que eu vou tirar o www. Olha lá. Por causa do arroba em address, ele deu certo. E coloquei um outro domínio ainda. Se eu quisesse, eu ainda poderia acessar pelo web 1 ponto. Ó, também funciona. O servidor Apache aceitou ali
essas consultas. Agora com o DNS2, vamos arrumar aqui o site do distrito Entre Rios. Então, arroba em address 180.0.181.201. www.insename.web1insename. Opa, agora web2, né? Perdão. web2insename.salva. Restarta o bind. Confere lá, ver se não tem algum erro. Tranquilo, carregou entrerios.gurapov.pr.gov.br. Agora aqui no servidor web já está ok. Vamos testar pelo notebook. Então, vamos começar pelo. Sem o www. Então, links entrerios.guarapuava.pr.gov.br, página Entre Rios. Beleza. Agora com o www. Funcionou também. E com o nome da máquina. O nome da máquina é web2. Também funcionou. Beleza? Então, até aqui a gente já configurou ali o básico ali, que é delegar o domínio e fazer duas páginas. Agora vamos imaginar o seguinte, digamos que aqui nós temos um novo domínio, nós temos o domínio guarapuava.com também. Vamos fazer aqui que o guarapuava.com também está aqui. E aqui nós vamos ter o entrerios.guarapuava.com. Como que nós adicionamos esse segundo domínio? Como que nós fazemos ali para adicionar o .com? É simples. Então, isso aqui vocês têm um trabalho ali para fazer, né, relacionado a isso. Para adicionar um segundo domínio, vou lá no arquivo de zona. Etc. bind. named.conf.local. Vou adicionar uma segunda entrada de zona aqui, ó, na sequência zona, e posso adicionar quantos eu quiser ali, né? Então guarapuava.com in. Digamos que o domínio guarapuava.com também é de responsabilidade da prefeitura. Type master file db.guarapuava.com. Ótimo. Salvo aqui. Faço esse arquivo aqui, ó, var cache bind db.guarapuava.com. Ok. Um origin aqui para guarapuava.com. Agora aqui tem. Aqui eu posso fazer o seguinte: eu posso copiar o arquivo, né, cache bind db.guarapuava.com.br para var cache bind/db.guarapuava.com. Porque o que muda nos dois é apenas o origin. Então vamos lá, coloco o origin aqui, guarapuava.com. Mesma coisa agora eu posso fazer aqui no DNS2 para Entre Rios. Então, nando barra var cache bind. Opa, vou fazer uma entrada de zona antes, né? Barra etc. bind named.conf.local. Adiciono a zona Entre Rios guarapuava.com. Posso até copiar aqui, ó. Copiar para ficar mais rápido. Aqui ao invés de pr.gov.br, coloco .com. E aqui eu também coloco .com. Tem que reiniciar os dois servidores DNS, etc. Initd bind9 restart. Verificar se não deu erro. Os dois domínios carregaram. Aqui vamos ver se não deu erro também. File not found. Opa, teve algum erro aqui. Eu fiz uma. Ah, sim, com certeza. Eu não copiei, né? Var cache bind. DB para var cache bind. Fazer uma conta para
db.entrerios.grapal.com, e ainda tenho que editar esse arquivo, né? Então, nano-var-cache-bind db.entrerios.grapal.com e modificar aqui o origin. Salvo a informação, agora dá um restart e verifica se tem algum erro. Beleza, agora carregou todos os subdomínios, agora deve estar tudo funcionando, essa é a parte mais tranquila. Vamos ver aqui como se funcionou links, só para ver se está funcionando ainda www.guarapuava.pr.gov.br, ver se está certo ainda. Beleza, está do jeito que a gente deixou. E se eu colocar o com.com, está funcionando também. E se for com Entre Rios agora? Vamos ver se Entre Rios está do jeito certinho, funcionando como estava antes. Entre Rios.guarapuava.pr.gov.br. Perfeito. E se eu colocar aqui .com, www.entrerios.guarapuava.com, Enter, está funcionando também. E assim eu posso adicionar mais domínios aí, aos meus servidores. Bom, algumas coisas interessantes aqui, só para a gente ter uma ideia, umas informações adicionais aí, que caso vocês queiram trabalhar com mais detalhes. Eu vou fazer aqui, ó, no notebook, e vou colocar no name server. Vou colocar aqui antes na configuração do resolve.conf, deixa eu ver se tanto faz, na verdade. Vou colocar aqui, se ele não encontrar, eu coloco search guarapuava.com. O que vai fazer esse search? Digamos que eu execute aqui, ó, ping www. Ele vem o ping, ele autocompleta com guarapuava.com, olha só. Então se eu fizer aqui, ó, links www, vem o site da prefeitura de Guarapuava, porque ele autocompleta lá. E se eu colocar links www Entre Rios, ele vai lá e busca a página da Entre Rios. Essa é uma curiosidade aí. Vocês têm rede local e podem configurar o search aí, que é interessante. Mais uma informação interessante, vamos fazer aqui o ping, como funciona, é guarapuava.pr.gov.br. Vejo que está tudo funcionando, né? O ping está ok. E tem o comandinho host também, que ajuda a ter essa verificação. Pessoal, basicamente é isso. No próximo vídeo nós vamos tentar fazer o seguinte, então só para deixar a ideia aqui. Imagine que no próximo, aqui ainda nós temos a mesma página, né? A gente consegue ter a mesma página aqui com vários domínios diferentes, né? Então tenho a mesma página .pr.gov.br, é a mesma página .com. E aqui também a mesma página pr.gov.br é a mesma página .com. Agora minha pergunta é, o que a gente vai ter que fazer se eu quiser, por exemplo, colocar dentro desse servidor web? Nós sabemos aqui que o distrito de Entre Rios tem 3 colônias. Se eu quiser colocar a colônia Vitória, se eu quiser colocar a colônia Samambaia, cada um, só que cada um com um site diferente. Nós temos 5 colônias. Como que eu faria para colocar, né, no mesmo servidor web 5, 6 domínios diferentes ou mais, fazendo uma configuração DNS web aí, vinculada? Bom, pessoal, isso fica para o próximo vídeo, né? Então vocês já aprenderam a configurar até aqui. Obrigado pela atenção, até mais.